E agora o papai aqui? Você não é de nada. Pico! Quem será? Parece que são os políticos. Perto das eleições, eles vêm logo. Se promessa fosse dinheiro, o Porto das Caixas era rico. Seria capaz de matar alguém por minha causa? Matar? Sim, matar. Isso não quer dizer que eu tenha vontade de matar alguém. Ah, é só por dizer? Só. Ah, então eu mato. Eu mato todo mundo! Vai ter outra vez. Quero mais saber de Machado. Não, não vai ter. Pode ficar descansado. Puxa, você mora longe, hein? Caminha-se um pouco. É perto daquela fábrica abandonada. Perto da casa assassinada? Onde é a casa assassinada? Perto da fábrica abandonada. Onde é que você mora, hein? Num barraco pequeno, pintado de branco, com janelas verdes. Posso ir lá? Não, não pode. Por quê? Sou casada. Jura? Juro. Não faz mal. O que tem que ser, pode ser aqui mesmo. Não. Puxa, você é pior que o Sargento Jonas, hein? Quem é o Sargento Jonas? É um Caxias lá do quartel. Thank you.
Vamos. Não. Eu não vou. Eu vou.